garotada, o Gate Baixa! Alô, Rio Preto! Está! Nessa idade, então, tem como você chegar pro Dadal, Dadal, ó, você não precisa ganhar a garota corrida, só terminando, tá bom. Tem como chegar e dizer, corre com calma. Estou o Brasil. E não esqueça, não deixe de acessar o site do evento, que é www.arenacross.com.br. Móvel Supermoto. Não esqueça, não deixe de acessar o site do evento, que é www.arenacross.com.br. Tempo, Valério! 8 minutos, faltando 2 minutos pra Dadal gritar, eu sou campeão! Com a moto 77, Dadalzinho Mineiro, Dadal Souza, Eduardo Souza, tem a primeira posição com a moto 77, completa a volta de número 8, o João Raimundo está 20. Mas gosto, narrando a corrida de moto, tá aí, recebendo pela terceira vez o Arena Cross aqui em São José do Rio Preto. Pra levar pra sua carreira, pra sua história, pra cidade de São José do Rio Preto, curva da vitória pro Dadal! Vai ser campeão, vai ser campeão, vai ser campeão, é campeão, Dadalzinho, Eduardo Souza. Olha o momento mágico do nosso esporte, a festa da premiação com o Dadalzinho, o campeão das 50 cilindradas do Arena Cross. Rafaela Brandes é com você. Eu quero ver essa entrevista, hein, Rafa? Hoje vai ter entrevista, também, Valério. Também quero. Todo mundo de olho na placa, vai baixar! Abaixou! Tem gente ficando pelo caminho. Terceira queda. E, prefeito, presta atenção, nesse momento nós estamos pela internet ao vivo para o mundo todo. Além dos brasileiros que já passam pela audiência aqui de 1000 pessoas ao mesmo tempo, nós estamos também com 7 países mandando mensagens. 7 países. E que passa agora pela segunda posição aí. Exatamente, Zezito está com... Olha, pela arquibancada 1, ele ultrapassou, assumiu a segunda posição, Muguinho. O líder do campeonato vai ficando com o título de visão. Vamos ver agora pelo miolo da pista, que é a parte mais crítica do circuito, do Arena, essa parte do miolo, essa garotada. E olha o tempo de prova aí, Valério. 7 minutos, 53, 54, vamos chegar a 8 minutos de corrida, 2 minutos nesse momento. Arthur Todeschini, 2 minutos para ficar com o título de campeão da temporada. O número 13 é o líder do campeonato, vai se aproximando do título. Lucas Hertal da moto 62 é o quarto colocado, depois Carlos Evangelista, Carlinhos é quinto com a moto 5, Monique Camargo, uma garota nesse momento, linda. Na faltando agora 37 segundos, mais uma volta para tempo dessa bateria. Bateria essa pelo piloto numeral 222 pela primeira posição, Renato Passo pela segunda, Arthur Todeschini piloto. Ela pode aplaudir, pode empurrar. Olha, bota ultrapassagem, a pilha, bota a pilha. Gente, segura como pode a primeira posição, Léo Almeida. Galera, bota a pilha. Se deu bem, se agora deu. Venceu 2-2-2, o 13 para ser campeão. Pega pela primeira posição, Arthur. Vem pra vencer o Léo vai vencer. Vence o Léo, tu é campeão, é bicampeão do Arena Cross 2011. Arthur Todeschini com a segunda posição, é bicampeão. Esse ó. Aí a festa com os três primeiros colocados, a Renata cumprimenta Léozinho e o campeão Arthur Todeschini. Léo, chama todo mundo aí pra cima, Léo. Vamos pra festa, momento mágico do nosso esporte, de olho no telão, quem tá perto acompanha aí. A festa das 65 cilindradas é com você, Rafaela Brantis. Pra cima a placa, vai baixar a gate, baixou! Júnior! Está valendo! Que sufoco, reassumindo... Cara, isso é um maluco aqui essa nessa corrida. Cara. Essa corrida tá fogo, Zezinho. Fogo, tá quente essa corrida, Zezinho. Tá aí, ó. Os caras são malucos, né? O Caio Miranda e o segundo colocado, que é o Guga Pessoa, número 17, com 74 pontos. Opa, errou lá o Guga.
Guga fora da pista, Zezito. Errou traçado, volta pra pista, mas perde pontos. Tá 100 a 94. Eu acho super arriscada essa matemática aqui. 100 a 94 é muito pouco. É muito pouco. Qualquer erro, que ele perca duas posições, ele joga o ano. É a importância de ser campeão do Arena Cross. Os meninos estão sendo convencidos. Tá sendo feito um trabalho muito grande. Olha, pensa o seguinte, a gente tem que ser campeão, tem que fazer matemática, trabalho sem... Gustavo ainda, o segundo Pedro Bueno, e o bicho tá pegando lá embaixo, Zezito. O Ricardo Jussa, Zeca, se aproximou do Caio Miranda novamente pela reta da arquibancada 1. Olha só, no curvão, na arquibancada do curvão, e o Caio tem o retardo. O Gustavo ainda, o segundo Pedro Bueno, e o bicho tá pegando lá embaixo, Zezito. O Ricardo Jussa, Zeca, se aproximou do Caio Miranda novamente pela reta da arquibancada 1. Olha só, no curvão, na arquibancada do curvão, e o Caio tem o retardo. Vai receber daqui a pouco, agora sim, pela curva da vitória, vai dar Guga. É Guga, Guga, é Guga, Guga! Pessoa pela primeira posição, se dando bem essa fera. Guga Pessoa pela primeira posição, largou a moto, cumprimentando, olha só, olha a alegria, olha um do Arena Cross, daí Caio Miranda, o filho do César, olha o filho do César que deu um abração do pai, olha lá, largando a moto. Convidar o campeão, para convidar o Pepe aí para a festa, momento mágico do nosso esporte, os três primeiros colocados no lugar mais alto do pódio. Aí a festa, a premiação. Vou chamar a repórter Rafael.